A Luana Piovani está muito feliz porque ela está comemorando o primeiro lugar no Globoplay. E aí ela mandou um chupa Boninho. O clima tá legal lá no Curicica. É o seguinte, a Luana Piovani está nas nuvens e no primeiro lugar dos mais vistos do Globoplay. Ela comemorou o número um no canal com um story especial para o Boninho, dono e proprietário do BBB de número 22. A série portuguesa O Clube superou o reality. E a ex do Pedro Scooby não deixou barato. Olha o que ela falou. Acordei com o patrão me mandando essa notícia. Elaiá, seguimos fazendo sucesso. Chupa, Boninho. Tinha esquecido. Rapaz, olha só. A Luana Piovani, ela é boa demais, cara. Eu fico apavorado de só pensar na Luana Piovani num reality show. É meu sonho ali.